Nessa quarta-feira será revelado o novo carro que chegará a Gran Turismo 7. Como todos sabem, Gran Turismo sempre faz uma parceria com marcas para elas criarem um carro Vision Gran Turismo, que é um conceito especial só para o jogo. Alguns desses carros acabam gerando versões que são produzidas pelas fabricantes, como o Bugatti Chiron e o McLaren Solo GT. A nova marca que se juntará ao jogo é a Škoda, que é uma fábrica da República Tcheca, muito mais conhecida ali na Europa do que no Brasil. E eles revelaram uma imagem do novo Škoda Vision Gran Turismo. O carro será todo elétrico e a revelação dele completa acontecerá em Praga nesta quarta-feira, dia 24 de abril, a 1 hora da tarde aqui do Brasil. Com isso, fica uma pergunta: será que outros carros da Škoda virão ao jogo, como Škoda Fabia ou o Enyaq? Uma opção de corrida seria o Škoda Fabia R5, que é um carro de rally. Bem, aí só o tempo vai responder. Diga aí, vocês gostaram da nova marca que chegará a Gran Turismo 7? E escreva nos comentários qual outra fabricante você gostaria de ver no jogo. Para mais notícias, dê um like, se inscreva no canal. Até a próxima, tchau!